Agora eu vejo esse cara, mas na hora eu nasci, eu via que meu tanque não andava e era por isso que eu tava empurrando o cara, né? Mas nessa partida aqui em Kuban, apesar do nosso desempenho não ter sido bom, a gente teve 3 kills apenas e morrendo 2 vezes, quando eu falo que a disputa é a que vale, aqui fica caracterizado. Então, durante a partida, presta atenção na nossa barra de sobrevivência, essa daqui de cima. E a maior parte do tempo a gente teve o perigo de perder e na reta final, enfim, uma reviravolta impressionante, foi muito bom. Então é isso que faz ser gostoso jogar isso aqui, né? Mesmo quando você não consegue um desempenho grande, mas a tua colaboração para o time é que é importante, né? Então a gente adota uma estratégia que depois a gente muda completamente. Eu vim para proteger a C, só que eu vim sozinho, então não consegui muita coisa, né, de resultado. E depois eu parti para B. E aí lá na B é que acontece a pancadaria, porque assim, foi, né, você tá à beira de viver ou morrer muito pertinho, né? Então é, essa foi a primeira kill aí do cara, o cara deu uma subidinha ali, vacilou. E depois... Então é isso, eu achei que a gente não fosse conquistar essa vitória, mas graças a Deus deu pra revirar e sair bem, mas ó. Eu fui pra B porque eu achei que o time inimigo fosse em peso, assim, o segredo tava ali, né? Então foi por isso que eu fui, pra dar um help. Nossa, nem vi esse cara chegando. Precisei só da pontinha pra pegar um olho por olho, né? E me vingar do cara. E aí foi aquela luta pela sobrevivência, gente. Olha, aquilo. Manda mensagem pra turma proteger a C, ataca a A e toda hora fazendo isso. Foi desespero. O finalzinho foi desesperador. A partir daí é a luta pela sobrevivência. Você toma tiro, pensa que vai morrer, pensa que vai matar, vai de tudo. Isso sem contar na covardia dos caras e mandar bombardeio toda hora, né?
quando eu saio de um reparo, o cara me quebra. Ainda que eu pude ajudar meu colega aí a não morrer, né? Aí, ó. Putz, na hora, você vê? Na hora que eu vou dar outro tiro fatal,